Baobá. É, pé de baobá. Direto da África. Segura. Vai, devagar. Devagar aí. Não, deixa aí. Chefe, deixa o presidente. Aí, presidente, aqui, campeão de verde. Campeão de verde, campeão de verde. Dá licença aí. Dá licença aí, grande. Mas aqui chama até colocar a mão na massa. Aí é mão na terra, mano. Quantos anos aí, Jaime, leva pra esse bicho?